Fox 87, Vasco AATE, criador e expositor Leandro Amaral, estabelecimento Cabanha Amaral, município de Novo Hamburgo. Média das andaduras, 16.335. Box 87, Vasco AATE, criador e expositor Leandro Amaral, estabelecimento Cabanha Amaral, município de Novo Hamburgo. Apear e montar 3.750. Autorizado. Tempo concluída a escaramuça livre. E a média 19.375. Thank you.
média das barras 10 e 500. Concluída a prova do box 87. Média da recuada 3,250.